Durante a abertura do Natal Iluminado, o prefeito de Caxias, Fábio Gentil, anunciou que vai pagar o 13º, 15º e até o 16º salário aos profissionais da educação. Nós iremos, pela primeira vez na história de Caxias, pagamos um abono salarial aos professores no dia 15 de outubro como 14º. No dia 15 de dezembro, vamos pagar o 13º. No dia 20, vamos pagar o salário de dezembro. No dia 22, vamos pagar o 15º. E no dia 28, vamos pagar o 16º salário em Caxias para os professores. Isso marca a história de Caxias. Isso marca a história do Estado do Maranhão. A Prefeitura de Caxias, no último dia 15 de outubro, já havia pago um abono salarial no valor de R$ 1.500 a todos os professores efetivos e contratados. O prefeito Fábio Gentil enalteceu o trabalho desenvolvido pelos professores durante a pandemia, ao manterem as aulas. E depois desse momento que passamos dificuldades e que nossos filhos passaram mais de ano fora da escola e que os professores se dedicaram fazendo aulas online, fazendo aulas semipresenciais, preparando os conteúdos para apresentar nossos jovens, nossas crianças, eu tenho certeza que eles voltam a todo vapor. E eu tenho que valorizar quem são os nossos segundos pais, que são justamente os professores. Foi anunciada ainda a construção de 18 escolas. Nós autorizamos que a partir de segunda-feira serão construídas 18 escolas dentro do nosso município, na zona urbana e na zona rural. Nós vamos construir uma escola aqui no bairro Santa Terezinha, uma escola no bairro São Pedro e mais 16 escolas na zona rural. Também durante a abertura do Natal Iluminado, o prefeito declarou que a Prefeitura Municipal não vai realizar o Réveillon e que o recurso será utilizado para a compra de cestas básicas que serão distribuídas às famílias carentes. Suspendi a festa de Réveillon aqui e vou transformar todo o dinheiro da festa em cestas básicas. Comprar peixe no mercado central para poder distribuir à população. E eu tenho certeza que tudo que eu preciso é do apoio de cada um de vocês, porque as festas eu posso fazer em qualquer momento, eu posso fazer em qualquer época, mas a população de Caxias precisa nesse momento de um aparato da prefeitura. E eu entendo que o aparato é esse, é reduzir as festas momentâneas e fazer com que o povo possa ser beneficiado.